Pero Mario. Quando ele estava cansado era fácil, agora ele estava cansado, mas este não está. O tamanho é mais grande que o outro. É maior, pois é, vai. Grande. Mas também eu já reparei que é maior que o outro. Ele vê que já fica mais cansado, é mais fácil. Ninguém ajuda!